Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Iniciando mais um vídeo, então vamos embora, vem comigo. Primeiramente, vou mostrar minha cozinha como tá. Tá assim, minha gente, ó. Aqui eu já fiz o almoço de hoje, de domingo. Vou mostrar a vocês, ó: arrozinho, macarrão, e aqui tá o feijão que eu fiz ontem. Ó, só falta esquentar. Aqui, ó, tem essa farofa que já é pronta, né? Mas é muito boa. Cortei aqui verdurinha, ó. Cortei. E aqui é pra quem não quiser assim, né? Cortei também, ó. Como tá? E hoje meu pai vai vir almoçar aqui, o pessoal vai vir. Eu não vou filmar pra vocês, mas tô filmando antes, né? Ó, como tá por aqui. Aí vocês podem me perguntar por que você não vai filmar. Assim, porque o pessoal não, assim, tem gente que não gosta de ser filmado, meu pai não gosta. Aí não vou filmar, minha gente, tá certo? Mas tô mostrando um pouco aqui pra vocês como tá sendo meu domingo. Tô aqui de touca, escovei o cabelo. Aí coloquei na touca. E é isso, vou mostrar lá atrás como é que tá também, tá? Ó, minha gente, como tá aqui o vento, ó. Pra isso como tá. Tá meio nublado por aqui. Ó. Eu lavei tudo aqui, ó. Como tá aqui. Tudo lavadinho com sucesso, ó. Aqui também, ó, como tá. Tudo organizado, ó. Aqui como tá minha cama, minha gente, ó. Tá organizada, né? Porque o secador tá aqui, ó. A chapinha também tá por aqui. Mas tá tudo ok. Ó. A minha sala tá assim, ó. Ontem eu passei pano, organizei tudo, né? Ó. Vendo como tá? Tudo organizadozinho. Bom, minha gente, o vídeo de hoje foi esse. Foi bem rapidinho, tá certo? Mas espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, tá certo? E é isso, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.